Rapaz, você tá falando e pra mim não tá me dizendo nada. Eu trabalho com provas. Você tá dizendo que amanhã comeu água e ficou travada ontem. Rapaz, é o seguinte, ela tá comendo água lá de frente lá em casa, se travou lá, certo? Caiu no meio da rua, a gente arrastava, pronto, não arrastava não, carregava, caiu a mula pesada, com quatro latinhas dentro da sacola, a carteira de cigarro com isqueiro, e foi obrigado a gente bafar ela, botar dentro de casa, no sofá, e ela brava, e beba braba, e querendo me sonhar. Não. Então, minha avó falou o quê? Mãe falou, fazer o quê? Que negócio feio, esquisito. Eu falei, ô, não, tá fazendo vergonha aqui a gente. Aqui e cadê a prova? A prova tá aqui. Deixa eu ver, cadê? A prova aqui. O senhor tava me ligando ontem pra quê, então? Não, tem a prova aqui, ela aqui. Tava me ligando pra quê ontem? Eu tava lhe ligando, velho. Cadê? Eu tava lhe ligando pra ali, pra você vir buscar ela pra levar pra casa, velho. Sim, mim. Aqui, a prova aqui, ó. Deixa eu ver. Prova aí. E você? Sim, eu tinha e por que não ajudou ela? Eu ajudei, botei o sofá pra lá pra tomar banho. Eu falei, ah, quem queria não? Água, fui buscar água. A menina pequena, a filha de Nara, a neta de Jane. Ela tinha que ir pro chuveiro, mãe. Não, deixa de beber, vem agora. Misericórdia. Bota a panela que eu me trago. Davi! Júnior vai vir buscar ela? Pra ver se consegue botar dentro do carro? Ela vai ver. O menino vai dar o dela. Ela tá com dia de fim, né? Agora o menino me deu uma coisa comer. A letra de Jânio. Manhã travada aí, ó, gente. Eu? Vai matar. Me escurambou. Escurambou quem? Me escurambou. Sai daqui, querendo me bater na tora. E eu arrastei, botei na cama. Brincadeira, gente, é pra isso. Beba. Essa caixa. Ah, tô aqui, viu? Tu vai cair. Vai cair. Não. Não, não vou. E tá sem caçola. E tá sem caçola ainda. Rapaz, que cachaça miserável é essa, gente? Misericórdia. A Júnior pra vir aqui pra ver essa cena. Ai, não deu comida agora, por aqui com a câmera. Ai. Não pise meu pai, não, Lisa. Tijão pra mim. Rapaz. Pera aí, Lisa, que eu tô com câimbra. Ai, não tô conseguindo mexer a panela. Ela sentada, tia, ela levantava e caiu de novo. Pera aí. Já vai cair. Ai, eu tô com câimbra. Ai, pera. Oi? Tô com câimbra. Ai, tô lutando pra tirar a perna do lugar aqui. Tô com câmera na perna esquerda. Vou botar as coisas no carro, peraí. Ai, agora. Pera aí, mulher. Para de preservar, dá pra levar alguma coisa. Ui, senta ela que tá ruim aí. Ó, a Bela, vai pegar essa mala. Tu tá sem calcinha, Norma? Você leva aqui, Norma. Tá sim. Tá com calcinha. Então é cor de bege? Não, é tomarão. Misericórdia. Ô, Júnior, vem ver isso, Júnior. Misericórdia. Tu vai ficar aí, então. Quem aguenta carregar? Ah, como é que eu não aguento? Pera aí, Lica. Eu não aguento. Pera aí, Lica. Vem de lá. Sai da frente, Rebeca. Ela tá sem. Ela tá. Eu vi sem. Então é fio dental. Não, filha. É fio dental que eu vi sem. Então ela tirou. Vai. Levanta, mulher. Ah, vou ficar no chão, viu? Não tá paciência, não. Ô, filha.
Misericórdia. Rapaz. Vai. Ô, Sina. Vai cair de novo. Senta aí, Ana Cadê. Traz um pinico aí pra ela. Ajuda aí. Eu vou mandar. Ela leva a mão. Vai, Jô, você Pera aí. Cara, pretinho. Só um minutinho. Aí, que cachaça miserável é essa? Olha o jarro aí que é caro, viu? Misericórdia. Fala com o Ju, tem que carregar ela aqui pra casa agora. Eita, bati a cabeça do meu. Olha, as irmãs tiveram que guinchar pro banheiro. Misericórdia. Agora não vai mijar em cima do chão? Joga lá no chuveiro, isso sim, agora. O que é isso? Beba, chama o Uber, te liguei, tu bugue no vinho, não vem? Rapaz, eu pensei que tu tava brincando comigo, Laio. Foi verdade, tô mentindo não, velho. Eu vou lá resolver agora isso com ela, vou saber dela. O marido nem lá tava. O marido foi, tava bebendo lá pro lado do... Lá pro lado de baixo, lá chegou com dois espetinhos, três pra cá pra comer. Pegaram o Uber, era de Uber. Ela? Ela entrou na viatura, chamando a viatura. Foi? A viatura para, quase para e arrastou. Ela ia vir viatura mesmo. Vou resolver aí isso depois, agora. Aí depois o Uber chegou. Amanhã tem problema com bebida, eu vou resolver isso aí agora. Não, e aí, como é que a gente faz? Não, eu vou lá, você vai desmascarar, você vai falar pra ela. Não, vai desmascarar, falar, não, você tava assim, assada. E manhã não gostou, você vai dar sua ideia. Manhã não gostou, não. Amanhã vai pra Maria. Amanhã tá com ela. Vou lá agora.